get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like. Atenção, aqui nós temos postagem de Eduardo Bolsonaro. Geral aprendeu com a postagem dele, não quero ver essa mulher. É uma mentirosa, caluniosa, calúnia e difamação, difamando aí, direto aí na Globo News. Então, vamos falar sobre o que interessa, né? Que é que o Eduardo Bolsonaro diz aqui, Daniela Lima não é louca, é desonesta. Não há qualquer compromisso com a verdade ou com o dever ético de um jornalista sério em informar sua audiência. A gravidade desta fake news, na ânsia de condenar um Bolsonaro, apenas evidencia o seu caráter. Ela afirma que o computador da BIM estava com Carlos Bolsonaro e informação é desmentida pela PF. Ela foi desmentida até pela própria Globo, pela própria empresa que ela trabalha. E aqui nós temos a hora em que a Globo foi recepcionada lá pelos moradores de Mambucaba, onde Bolsonaro está passando férias, né? Tranquilamente. Mas sabe por que foi isso? Inveja, raiva. Ele depois, um dia após a live do presidente, a super live, que deu mais de 500k de audiência, 100 vezes mais a live do Lula. Ele deu 100 vezes mais. Se Lula dava 5 mil de live, o Bolsonaro ontem deu só ele ali, fora os outros canais que também retransmitiram, tá? Tem muitos canais que eu sei que retransmitiram, deu mais de 500, muito mais. Então, vamos ver aqui a recepção da Globo Lixo. E adivinha quem já plantou aqui? A Globo Lixo, né, gente? Mas tá dando ruim pra eles, né? Tá dando ruim pra eles porque o povo está com Bolsonaro. Esse negócio de mandar a Polícia Federal fazer busca e apreensão, a gente já tá cansado de saber que isso é pra matar a reputação de gente honesta, né? Reputação, difamação, calúnia. É isso aí. É isso que nós temos visto nesse Brasil, nesse desgoverno desse bandido que está na presidência aí. Foi colocado lá à força, abortaram o governo, um governo honesto, que foi o governo Bolsonaro, para colocar esse bandido novamente para detonar o Brasil. Detonaram aí, a esquerda detonou o Brasil, arrasou com o Brasil em 30 anos aí, agora querem voltar. Estão voltando para. Só nesse primeiro ano já deram um rombo aí de não sei quantos bilhões, tá? Enquanto Bolsonaro encerrou o mandato dele com superávit. É isso, Brasil. Vamos vendo o que vai acontecer daqui para frente, né? Isso aí, Bolsonaro tá voltando e com força. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.